Explosivo? Ah, eu queria também. Esse jogo não me dá explosivos, ele sabe que não é uma boa ideia. Ai, caramba, quase me acertou com essa porra. Você quase derrubou um caminhão na minha cabeça, cara. Caraca, o Jimmy! Que isso, Jimmy? Sai daí, maluco. Você é qualificado pra mexer no guindaste? Sim, tem. Tem o carteiro e tudo. Você não solta, ai, refém, né? Tá explodindo na minha cara, velho. O que os caras fez que tá fazendo lá em cima do container? Hum? Nada, deixa pra lá. Ah, tem que segurar a F pra ignitar. Acendeu em cima do Jimmy. Eu te vi passando. De novo. De novo, o que que tá acontecendo? É. Você tá bem? Tô bem. Um pouquinho enjoado só, queda, não sou muito acostumado. Silenciador na LMG. Fui tentar recrutar esse cara. Ah, não acredito, o Taser me fez matar meu refém. Tem um cloaker aqui no meio da sala. Andando normalmente. Como ele se fosse parte da galera, ué. Ele é um cloaker, entendeu? Ele tem que vir escondido. A melhor maneira de se esconder é agir naturalmente. Ah, é a sala de conferência, não, de entrevista. É. Peraí que eu tenho que ir lá fazer um discurso rápido. Ah. Hoje, senhoras e senhores, é aprovada a lei que diz que... Que é isso? Como assim? Como é que você usa botar sua bunda na minha cara enquanto eu tô falando das leis? Peraí, aquilo que eu tô pensando que é? É um extintor de incêndio. É isso que acontece dentro do salão oval quando as câmeras não estão lá. Olha quem tá aqui, é aquele cara que mata vampiros. Eu mato todos os mobs que estão ao lado do médico pra depois matar o médico. Só pra ele morrer achando que o trabalho dele foi uma merda. Quase abrindo o cofre do presidente, o que, que será que tem aí dentro? Coisas de presidente. Bom, aqui tá quase lá, 10 segundos. E a energia acabou. Eu vou matar ele já, calma aí. Ah, caramba, esse taser me pegou legal. Eu vi! Aqui é bem tranquilo, na verdade.